Quer viver a emoção do Paulistão? Comprar ingressos e produtos com desconto? Comprar e aproveitar promoções em mais de 30 lojas da rede de vantagens? Seja sócio torcedor. Seja Botafanático. Agora que você está aí se recuperando, né? Você espera participar desse próximo jogo contra o Bragantino? Sim, eu acho que não é fácil para nenhum atleta ficar de fora, principalmente quando machuca. E eu tive que ficar de fora contra o Corinthians, que era um jogo bom de se jogar, mas foi por um critério no qual a gente tem que se preparar antes para estar dentro de campo. E eu aproveitei bem essa semana junto com o pessoal do departamento médico, o Rogério, e para tratar, dar esse seguimento na lesão, que foi pequena, graças a Deus, mas a gente deu bastante ênfase nessa recuperação, no dia a dia, fazendo os testes. E graças a Deus a gente tem evoluído e sinto que já não essa lesão já não mais acomete assim algo para mim, me impede. E acho que sábado, assim como todos, eu estou querendo muito estar dentro de campo para que possa jogar e buscar os 3 pontos, que é muito importante para a gente. Você falou, né, Ronério, que quando você sentiu contra o São Bento, você nem esperou para ver se reunia condições de jogo, já pediu logo de cara para sair. Como é que passou pela sua cabeça? Porque depois daquele jogo ia ser o Corinthians. Todo jogador, como você disse, quer jogar uma partida contra um time grande. O Jimenez estava jogando na sua posição que vinha se destacando. Quando você sentiu, se passou todo esse filme na sua cabeça, você colocou tudo na balança para ver se não compensava ter ficado mais um pouquinho? Sim, a gente já tem uma certa experiência, a gente já sabe, conhece o nosso corpo principalmente. Eu já, no limite que acometeu isso, eu já observei e tentei parar logo, porque a gente sabe que quando a gente dá continuidade, pode agravar algo a mais, mas a gente sai com um sentimento de que a gente quer voltar, que quer lutar, quer continuar. Mas, graças a Deus, assim, o campeonato é curto. A gente tem que ter esse segmento de saber que tem um certo limite. Porque se talvez eu não parasse, não seria só o jogo do Corinthians. Talvez eu perderia mais 3 ou 4 jogos. E, para mim, não é interessante, muito menos para o grupo, para o professor e para o clube. Porque a gente tem que, o mais rápido possível, se recuperar para que possa estar voltando a jogar. Porque é um jogo atrás do outro e a gente sabe a dificuldade que é jogar contra qualquer time dentro do Campeonato Paulista. Né, o que você está sentindo hoje, fazendo os exercícios propostos, enfim, se você sente dor, incômodo, o que você está sentindo ainda? E você conhecendo bem o seu corpo, de 0 a 10, qual a chance de você atuar no sábado? Ah, hoje eu conheço de 0 a 10, eu digo que 9, porque até então 10 a gente evolui dentro da partida. Porque um jogo, cada jogo assim, é uma história diferente. Para o atleta, por mais que ele se recupere depois de uma lesão, a gente sabe que como é o desgaste em um jogo, quanto o jogo em si cobra da gente. Se for um jogo no qual a gente chegue e amplie nosso jogo e possa fazer gols, a gente talvez não cobre tanto, mas se for um jogo mais desgastante, queira Deus, a gente pede que não chova novamente para que não esteja esse desgaste todo, que foi muito crucial, né, nessa partida contra o São Bento, foi o peso do gramado. Que talvez se não tivesse com esse peso todo, talvez eu não poderia ter sentido. Mas enfim, a gente não coloca algumas alternativas, justificar algo que venha a acontecer. Porque lesão a gente nunca está preparado e ninguém quer, nenhum atleta quer. Porque é muito ruim ficar de fora, quanto mais você ter que sentir dor. Mas de hoje eu falo que eu estou praticamente zerado. Eu quero trabalhar o mais rápido como eu estou trabalhando, para que possa estar à disposição e sábado jogar, que é o mais interessante. Ronério, a maioria dos jogadores quando foram apresentados, o Botafogo atrasou um pouco o seu planejamento, falou que lá pela quarta, quinta rodada, sexta, já ia ter um entrosamento legal. Queria saber de você, mesmo não atuando nessas últimas rodadas,
Já viu que o entrosamento dos jogadores está maior em relação àqueles primeiros jogos, principalmente os três primeiros jogos aqui em Santa Cruz, onde o Botafogo não conseguiu a vitória? Sim, tem um entrosamento. O time tem mostrado, até certo ponto, as suas características. Como eu falei uma entrevista atrás, que o time ia formar seu caráter, sua personalidade de jogar, era durante o campeonato, já que antes não teve como montar o elenco anteriormente para que pudesse entrar no campeonato e pudesse entrar já com um caráter formado, né? Um grupo já com seus fatores tudo formado. Mas o time evoluiu. Infelizmente, no futebol se vive de resultados. O time não conquistou vitórias aqui e nisso fica aquele fator que é chato. Talvez falte isso, talvez falte aquilo, mas pelo meu entender, eu acho que o time tem formado bem, tem jogado bem. A questão é só a vitória. A vitória é que vai responder todas as justificativas. E eu acho que agora é o momento certo da gente voltar, como todo mundo estava trabalhando, sempre focado, determinado, acolhendo todas as informações do professor, de toda a comissão técnica. E o fator agora é vitória, não existe outra coisa. Foi vitória para justificar qualquer outro fator a vir se falar do grupo ou qualquer outra coisa. Eu acho que vai ser um jogo mais difícil ainda, né? Pelo fato eles virem de 4 derrotas, né? Estão precisando vencer. Provavelmente o clima lá no elenco deles deve estar um pouco pesado, né? Eu acho que é nessa parte que vai mudar, mas eu acho que todo o nosso elenco está preparado para fazer uma boa partida. O Isaac, o que mudou daquele jogo da Copinha na final contra o Corinthians para esse agora na Arena, né? Você que enfrentou, pegou no Corinthians na final, mas jogadores da sua idade. E dessa vez agora pelo Paulistão, profissional, enfim, torcida. Mudou muita coisa, o fato dos jogadores serem mais fortes, maiores. Você sentiu alguma diferença? Senti diferença, não senti, né? Eu acho que, graças a Deus, eu pude fazer uma boa partida no segundo tempo, né? Eu fiquei tranquilo. A única diferença era que os jogadores eram mais experientes, né? Jogadores mais rodados, então acho que foi um pouco mais truncado, né? Pelo fato deles serem maiores e já mais experientes, mas eu acho que foi tranquilo, não foi muito complicado jogar, não. Tá pronto para enfrentar o Bragantino fisicamente? Você já vinha, né, de uma, não pré-temporada, mas você vinha jogando já pela Copa São Paulo. Como é que você tá? Ferreira querendo contar contigo, você aguenta os 90 minutos? Com certeza. Ainda não sei, né, se eu vou ser titular, ainda não sabemos, mas como eu venho dizendo nas entrevistas, estou preparado. Se o professor optar em colocar entre os titulares, eu vou estar preparado para jogar os 90 minutos, o quanto for necessário, vou dar o meu melhor para ajudar o Botafogo. Conversando com o Ferreira, ele deu sinais de que você e o Wesley começam a partida. Fica feliz com essa informação, é normal? Prefere não acreditar muito na reportagem? Eu acho que falar, muita gente fala, né? Mas eu prefiro esperar a decisão do professor, se ele vier falar comigo, ou esperar os treinamentos para poder ter certeza, né? Porque criar expectativas pelo que vocês falam, né? Imprensa, às vezes, chega na hora e não é isso, né? Eu prefiro esperar a decisão do treinador. A pressão da torcida, Isaac, que é engraçado até, na Copa Paulista, você chegou a entrar alguns jogos, né, e até teve um, acho que não sei se era São Bento ou Santo André, que você teve uma chance de fazer um gol e a torcida criticou, pegou no seu pé também no final do jogo, e aí, de repente, uma Copa São Paulo muda tudo, você no profissional, né, com jogadores rodados e a torcida pedindo a sua entrada, né. Muda muita coisa assim para você. O que passou na sua cabeça assim, nessa mudança de comportamento da torcida? Eu acho que é normal, né? A torcida, a gente tem a maior torcida do interior, né? Do Botafogo. Eu acho que a cobrança é natural, eles têm o direito de cobrar. Muitas vezes a gente erra, mas quando a gente acerta, eles também reconhecem. Então eu acho que tudo coopera para a gente poder fazer um bom jogo no sábado e dar muita alegria para a torcida.
Rodrigo, boa tarde. Boa tarde. Primeiro eu queria perguntar para vocês como é que está a sua mão, porque no jogo contra o Corinthians estava bem inchada, tá, já deu uma bela melhorada, mas como é que foi esse trabalho para melhorar, porque lá no vestiário ainda estava muito inchada, né? Minha mão, eu tive um entorse ali bem feio, né? Tá toda roxa aqui a palma da mão. Para movimentar tá bem difícil, mas desinchou, mas a dor continua. Mas nada que me tire de sábado aí. A gente está falando, você é um dos artilheiros da equipe, o artilheiro da equipe com 4 gols. Você teve que recuperar o seu espaço. Ficou 2 jogos fora, voltou. Ferreira já conversou com você, vai manter no meio campo, até porque você é artilheiro da equipe, não tínhamos motivo para te sacar do time. Como é que você conversa agora para o duelo contra o Bragantino, se você vai iniciar entre os titulares? Não, então, foi como eu já disse, eu perdi a posição, né? Ele optou pelos 2 jogos aqui, os últimos 2 jogos em casa, ele começar com o Jean Carlos ali no meu lugar, né? Mas respeito, sempre falei isso, eu vou respeitá-lo sempre. Se ele fez isso, é porque ele achou que fosse melhor para a equipe. Né, eu aproveitei a oportunidade, né, podendo entrar bem nos jogos, podendo estar fazendo gols importantes. Né, não tive nenhuma conversa com ele agora, se ele vai me manter ou não, mas deixo bem claro, não só para ele, mas como para todo mundo, que independente da decisão dele para sábado, eu vou respeitar do mesmo jeito, mesmo sendo o artilheiro do time. Né, eu acho que eu trocaria meus 4 gols aí para a gente estar bem na tabela aí. Geralmente quando chega numa situação assim que enfim, a torcida começa a pegar no pé do time, do treinador, os jogadores costumam ou defender bastante o treinador ou, enfim, se fechar, não falar muito sobre o assunto. Qual a posição de vocês com relação ao Ferreira? Vocês, enfim, conversaram sobre isso, sobre jogar pelo Ferreira ou não? Vocês já vêm fazendo isso? Não, então, o Ferreira é um profissional, né, cara? Assim que eu tô podendo trabalhar, oportunidade de trabalhar com ele a primeira vez. Eu vejo nele um cara, assim, muito, com muita personalidade também. E eu admiro isso nele, porque eu também sou uma pessoa de personalidade forte. E, assim, dependente da cobrança de torcida, de diretores, enfim, né, a gente ver na rua, todo mundo quer falar, só porque sempre cai na culpa pro treinador. Né? Então, eu acho que a gente está fechado, o grupo realmente, nós estamos com ele sim. Né? Se for no caso, tipo, vai mandar embora alguém, ou então vai trocar treinador, alguma coisa assim, isso aí eu não quero saber, isso aí quem tem que ver isso é a diretoria, é o presidente. Então, a gente está concentrado, tá ligado no que a gente vai fazer aqui, nos treinamentos, no sábado, entendeu? Independente do time que ele for começar, que ele escolher, eu acho que a gente vai dar o nosso 100%, né, pra gente sair com a vitória aí. E como ele mesmo disse, cara, a gente só foi perder agora, o 5º jogo, né, que foi aquele, pra mim, foi um jogo, nem vou entrar em detalhes do árbitro, né, mas até então estávamos invictos na tabela, né, claro que em casa a gente não poderia ter empatado os 3 jogos, mas é dar sequência aí no trabalho. Tenho certeza que sábado vão fazer um excelente jogo aí e ganhar bem aqui o Bragantino. Sua carreira até de vestiário, o Ferreira é o primeiro ano dele como técnico profissional. Enfim, teve Copa Paulista, mas é profissional, mas tinha muita molecada, né? E agora ele está, enfim, no principal estadual do Brasil. E como é que você sente ele? Diante dessa pressão, você acha que ele está tranquilo, ele está conseguindo trabalhar bem, ou você sente que mudou alguma coisa da primeira rodada para cá? Você acha que você chegou a falar alguma coisa para ele? Ferreira, fica tranquilo, nós estamos junto com você, enfim, o que você sentiu? Eu comentei com ele até antes da estreia, né? Falei com ele, a gente teve uma conversa, um treino que a gente fez fora, a gente trocou uma ideia legal. Eu falei, tô contigo, independente de qualquer coisa, tamo junto, né? O nosso jeito de falar é esse. E realmente, tô junto com ele. Tanto que ele me tirou do time e eu não falei nada, não cobrei. Só procurei trabalhar e mostrar pra ele que assim, eu tô aí pra ajudar. Que aqui não tem titular e reserva, ele só escolhe os 11 que vão começar. Mas ele nunca veio conversar comigo, como você me perguntou aí, assim.
Mas é, cara, treinador, a vida de treinador é dura, cara. Eu me coloco sempre no lugar das pessoas, né? Porque um dia que se eu parar de jogar futebol daqui a pouco aí, virar treinador, aí eu não sei se eu vou dar conta não, cara, porque é complicado mesmo. Isaac e Wesley estão prontos para formar a dupla titular do Botafogo, você acha? Cara, aí tem que ver com o Ferreira, né? Até desculpa aí essa resposta, mas aí eu acho que o Ferreira ali nos treinamentos, aí nos jogos, ele que vai decidir aí, mas os dois são muito bons jogadores, né? São novos, estão crescendo agora no futebol, né? Eu tenho certeza que vai ajudar bastante a gente aqui, independente se eles começarem ou não jogando, próximo ou outro. Só que eles estão preparados sim para qualquer tipo de jogo aí. Rodrigo, agora o Botafogo entra em confronto com o grupo 4, que teoricamente é um grupo mais fácil, um grupo que a pontuação é baixa, o Santos que se destaca por ser uma da equipe de grandes desse grupo. É um divisor de águas para o Botafogo essa sequência de jogos, já tem o Bragantino que não vem numa fase boa, depois pega adversários que estão bem vencendo, você pode ver que aí pode ser a chance do Botafogo recuperar esse duelo, esses pontos perdidos aqui em casa na primeira rodada? Com certeza, você falou tudo aí, cara. A gente vai pegar agora esse grupo aí que, como você disse, vamos pegar no sábado o Bragantino, que vem de uma derrota feia, né? Então eles vão vir meio com, eu creio eu que vão vir meio com o pé atrás, né? Eu conheço um pouco o treinador deles, então sei que eles jogam por uma bola, entendeu? Então a gente tem que ver isso, tá mais fora de casa. Então a gente vai pegar um grupo que, por exemplo, ontem o 15 ganhou, já está em segundo. Então é meio estranho, né? Então, mas assim, é pensar mesmo no próximo jogo, deixar para pensar nos outros só depois que passar pelo Bragantino aí. Eu tenho certeza, cara, que a torcida aí vai vir, vai dar apoio aí. Acho que o torcedor, que é torcedor mesmo, vem nesses momentos aí. E a torcida do Botafogo é grande. E eu tenho certeza que vamos fazer um belo jogo aí no sábado. Só para encerrar, acho que não tem mais pergunta também. Você comentou que você não queria estar na pele do treinador. O que você imagina que você falaria, por exemplo, numa coletiva depois de um empate aqui no Santa Cruz, a torcida te xingando, Rodrigo? É, cara, é só na hora mesmo pra gente ver essas coisas, cara. Mas eu tenho certeza que no sábado o professor Ferreira vai vir aqui e vai só elogiar o time, vai agradecer os torcedores pela força, né? Agradecer também o time pelo jogo que a gente vai fazer, que eu tenho certeza que nós vamos fazer um excelente jogo aqui no sábado, né? E sair com a vitória, e eu tenho certeza que ele vai vir aqui para falar só bem da gente.